A música contemporânea nasceu com a necessidade de se alargar o sistema tonal herdado do classicismo europeu. O sistema tonal baseia-se em 12 sons bem determinados. Desses 12 sons nascem escalas de 7 sons reunidos numa ordem fixa e pré-estabelecida. Cada escala forma um tom. O conjunto de tons forma o sistema tonal, base de toda a música clássica e romântica. Em 1913, o compositor Igor Stravinsky consagrou a utilização simultânea de vários tons, chamada politonalidade. Realizando pesquisas de folclore musical, o compositor húngaro Béla Bartók encontrou escalas diferentes das que formam o sistema tonal. O conjunto dessas escalas denomina-se sistema modal. No folclore brasileiro, principalmente no Nordeste, encontramos vários tipos de escalas modais. Camargo Guarnieri compôs muitas obras inspiradas nas escalas modais encontradas no Brasil. Outra maneira de utilizar os 12 sons foi proposta pelo austríaco Arnold Schönberg. Segundo uma teoria desse compositor, todos os 12 sons deveriam ser colocados numa ordem diferente para cada obra. O sistema de Schönberg foi por isso mesmo chamado sistema dodecafônico. A música dodecafônica foi introduzida no Brasil por Hans Joachim Kohlreuter por volta de 1939. Ele formou a primeira geração de dodecafonistas brasileiros, onde se destacavam Cláudio Santoro e César Guerra Peixe. Por volta de 1948, a importação da música dodecafônica acarretou polêmicas furiosas no Brasil. Era extremamente difícil conciliar dodecafonismo com nacionalismo musical. E o nacionalismo era a corrente dominante no Brasil, defendida por Mário de Andrade e Villa-Lobos. Em consequência, Camargo Guarnieri denunciou a penetração do dodecafonismo como contrária aos interesses da música brasileira. Cláudio Santoro e César Guerra Peixe romperam com a estética dodecafônica. Esse radicalismo mostrou com o tempo que não tinha razão de ser. Das escolas formadas por Kohlreuter na Bahia e em São Paulo, surgiram compositores novos que passaram a fazer música de vanguarda, mas que não puderam fugir ao apelo de uma tradição e da cultura própria da música brasileira. E assim nós temos na Bahia, por exemplo, compositores fazendo música de vanguarda, mas dentro de um conceito cultural totalmente brasileiro. Por outro lado, os nacionalistas ardorosos, que combateram, inclusive, as posições novas dos dodecafonistas, eles próprios, com o tempo, sentiram que dessa linguagem nova era possível extrair meios, recursos novos para a própria mensagem nacionalista. E assim nós temos, inclusive, Camargo Guarnieri e Francisco Mignone
compondo sua música dentro da escola nacionalista, mas utilizando inclusive recursos da música da decafônica. Novas concepções apareciam procurando alargar os horizontes sonoros. A utilização cada vez maior de instrumentos de percussão levou a uma revisão do conceito de som musical, antes limitado aos 12 sons. Sons de ambulância foram utilizados pelo compositor Edgar Varese em 1931. Também com instrumentos tradicionais podemos obter sons de altura indeterminada. Mas já em 1917, Villa-Lobos procurava esses sons em sua obra Amazonas. Em 1948, surgiu a chamada música concreta. Nessa música, o compositor grava sons encontrados na natureza ou produzidos por meios mecânicos, que são depois submetidos a diversas transformações. A utilização musical de sons indeterminados acarretou novos problemas no domínio da composição. Como organizar esses sons? As regras tradicionais de composição concebidas para os 12 sons não eram aplicáveis ao novo material sonoro. Por isso mesmo, as músicas ditas de vanguarda têm muito de improvisação ou procuram explorar conscientemente o fator acaso, como na obra de Jorge Antunes, Música para 8 pessoas tocando coisas. Na música de Villa-Lobos, é a sua produção que abrange o gênero ligado às formas tradicionais, como a sonata, como suas sinfonias e seus concertos. Essa parte de sua produção é justamente a que não traz uma contribuição maior à nossa cultura musical, ao nosso acervo musical. São justamente obras como Choros ou Noneto, ou certas suítes do Grand Brasil, a quarta suíte principalmente, onde a sua originalidade, a originalidade brasileira, está presente de maneira realmente intensa. E para a nova geração, para a minha obra, para a produção, por exemplo, minha, é a partir desse ponto de Villa-Lobos, essa não ligação com as formas tradicionais, e uma abertura maior com a tonalidade, que eu encontrei o caminho para a minha própria música e creio que a própria geração nova brasileira encontrou o mesmo caminho.